Será que o alfaiate conseguirá continuar sendo o campeão? A mulher está... Estávamos à sua espera. Já estamos recebendo apostas. Você foi pesado, você foi medido e você foi declarado esquelético. Em que mundo você acha que conseguiria ganhar de mim? Pode até parecer que o novato é só pele e osso, mas não esqueçam que ele derrotou o sargento do Barão Sanguinário de Valen. Vim aqui para lutar contra o alfaiate, então vamos lá. Público de Novigrad, chegou a hora de um momento ímpar. Em alguns minutos, bem aqui em nossa frente, Geralt de Rivia enfrentará o alfaiate. Vem cá, o tio Durden quer costurar uma cara nova para você. Você não tem medo, não é? Não! Já vai embora? Ou vai ficar mais tempo? É muito mais seguro com você por perto. Errou. A mulher está louca, infelizmente. Não imagino de onde ela tira o dinheiro para alimentar aquele bando de gatos. Oh, querida, você ficaria surpresa. A nossa amante de gatos já liderou um grupo de bandidos. Eles saqueavam tumbas élficas. Estou certa de que ela tem pilhas de tesouro escondidas. Ora, vamos. Vamos acabar com isso. O Durden não é mais o campeão. Sendo assim, o título passa ao Andarilho. Se ainda não está cansado de levar tapas, você poderá encontrar outros ávidos adversários em Velen e Skellig. É válido se comer cebolas com azeite. Hora de mudar de ares.